Item 12, processo 48.500.36.73.2011.78. Resultado da audiência pública número 48 de 2015, instituída com vistas a colher subsídios e informações para o aprimoramento da proposta de revisão do plano de universalização da área rural da Companhia de Eletricidade do Estado da Bahia, das Centrais Elétricas do Pará e da Companhia Energética do Maranhão, em decorrência dos pedidos de reconsideração interposta em face do despacho 726 de 2013, que definiu o ano limite de universalização. Diretor-relator, doutor José Jurosa, informa que há pedido de sustentação oral. Então, o despacho 726 de 2013 definiu o ano limite de universalização da área rural de 9 concessionárias, entre as quais a COELPA 2016, a SEMAR 2016 e a CELPA para 2018. E em 5 do quadro de 3, as concessionárias CELPA, SEMAR e COELPA apresentaram recurso administrativo contra essa decisão, solicitando a prorrogação do ano limite da universalização rural. Em 3 de junho de 13, a sessão de sorteio público ordinário número 22, o então diretor Edivaldo Santana foi sorteado para relatar os pedidos de reconsideração. E a análise das áreas técnicas e jurídicas concluiu pelo fato de não acolhimento dos pleitos das concessionárias, opinando que nova análise da revisão do ano limite para o alcance da universalização fosse realizada somente após a definição por parte do governo federal da política de atendimento rural para o período a partir de 2015. Em sorteio realizado em 21/14, o processo foi redistribuído tendo em vista o término do mandato do diretor Edivaldo. Entre o item 1/12/14, o decreto 8.384 alterou o decreto 7.520, prorrogando até 2018 o programa Luz para Todos. Em 30 de março de 15, por meio de correspondência eletrônica, posteriormente ratificado pelo ofício 62, o Ministério das Minas e Energia encaminhou a ANEEL as metas do PLPT para até o ano 2018. Em 30/4/15, por meio de ofício número 17, a SRD solicitou às referidas concessionárias o envio de informações para subsidiar a análise da necessidade da revisão do plano de universalização para o período que se inicia a partir de 15. Em 15 de julho de 15, o decreto 8.493 alterou o decreto 7.520, dispondo que os atendimentos de regiões remotas do sistema isolado deverão ser contratados no âmbito do programa de Luz para Todos. O encaminhamento da atualização das propostas de revisão dos planos de universalização rural das concessionárias recorrentes e análise técnica da SAD foram realizados conforme o documento apresentado na tabela a seguir. Então, aqui para cada uma tem uma nota técnica específica. Em 28 de julho de 15, na 27ª reunião pública ordinária de diretoria, foi instaurada a AP48 exclusivamente por intercâmbio documental, com o objetivo de colher subsídios sobre propósito do plano de universalização da área rural da COELPA, CELPA e SEMAR. Em 30 de julho e 29 de agosto, foi realizada então essa audiência pública, tendo recebidas contribuições de 5 participantes. Em 30/10, a CELPA complementou a contribuição realizada na AP e em 23/11/15, a COELPA solicitou prazo adicional até 5 de fevereiro de 16 para envio de sua proposta de revisão do plano de universalização, após a conclusão de um levantamento em curso previsto para dezembro de 15. Em 30/11, a SRD apresentou a primeira análise da contribuição recebida na AP e a sugestão de minuto dos atos normativos para cada distribuidora. E é isso. Bom, esse sorteio já tinha sido designado aqui, aqui está errado. É o relatório. Já foi feita a manifestação, passa. Sustentação oral será feita pelo doutor Tibúrcio Gurgel, representante da CELPA. Bom dia, senhores diretores. Primeiro, parabenizar o avanço, né, do tema universalização, que até agora, e também destacar esse reconhecimento pela ANEEL, que alguns estados eles têm essa excepcionalidade, e no nosso caso, o Pará, os desafios são imensos, né? Então, agora em outubro, né, a gente complementou nossa contribuição para a universalização e ficou definido na nota técnica, na 99, né, que foram fixadas as metas para 15 e 16, né, do atendimento aos sistemas convencionais. Ficou facultado da CELPA apresentar o recadastramento que a gente propôs
para, a partir de 16, né, universalizar, propôs alguns municípios universalizados em 15, e o recadastramento a partir de 16 entrega em dois momentos, né, um em maio e um em novembro do próximo ano. E foi facultada a apresentação em novembro de 17 em diante, e agora em abril apresentar uma proposta para atendimento através de sistemas isolados, né, que para até 18, e em novembro para os municípios até 19. E fixou o ano de universalização da CELPA convencional para 2018 e até 2022 para atendimento através de sistemas isolados. A gente começou já, depois de, em novembro, um projeto piloto, né, que já vem sendo feito pela COELBA, e fizemos no município de Paragominas, que tem uma previsão de universalizar em 16. Então, como é que é feito esse trabalho? A gente vai junto com a prefeitura, líderes comunitários, e faz o levantamento também através do Google, e faz o mapeamento dessas unidades que não possuem rede próxima, né? Nela a gente tira foto da UC, foto da documentação do consumidor, quando tem, né? E características, tipo da moradia, para fazer parte dessa base, essa atualização cadastral. Só para trazer o exemplo para Paragominas, né, então, no projeto piloto. Aqui é um exemplo, né, onde, o verdinho onde a gente tem rede, os pontos pretos foram o resultado desse primeiro mapeamento, a conclusão do Paragominas. Então, assim, esse primeiro município, o exemplo foi que teve acréscimo de 95% da quantidade de ligações com relação ao cadastro. Claro que quando a gente fizer todos os municípios, o resultado pode ser que alguns até tenham menos ligações, mas o nosso sentimento é que não ocorra. Então, nós saímos de 433 para 846. Ainda cabe ressaltar aqui uma área da parte oeste, a gente não teve acesso a entrar, que é uma área indígena, e não foi permitido que a CELPA entrasse para fazer o cadastramento. E só nesse exemplo, a gente traz aqui que o índice de atendimento, né, cairia de 91% convencional para 85%. Não estão considerados aqui sistemas isolados. Então, assim, a gente traz essa preocupação, e principalmente com o plano que é apresentado, a questão financeira da empresa. Porque fazendo o cálculo, uma estimativa de quando a empresa vai colocar de recursos próprios desse ciclo, está dando um valor superior a R$600 milhões. Que, assim, para esse período, e principalmente no período que a gente vem atravessando uma crise financeira grave no setor, com diminuição da arrecadação, o índice de arrecadação vem caindo de forma preocupante lá no Pará. Então, a gente traz essa preocupação da obrigação da empresa nesse ciclo tarifário, que vai, no caso da CELPA, até 2019, aportar essa quantidade significativa de recursos. No entendimento da CELPA, a gente não vai conseguir financeiramente arcar com esse desafio que a ANEEL está impondo de universalizar o Pará convencional até 18 e, inclusive, o isolado até 2022. Então, assim, a gente traz só que seja considerado, primeiro, o resultado do cadastramento também para 2016, e não só 17 e 18. A gente vai fazer todo, a gente já startou esse trabalho, e gostaria de apresentar também 2016, porque se 2016 apresentar um número relevante, a empresa entende que necessita também uma flexibilização para 2016. E também não fixar os anos 2018 e 2022. A empresa está com essa possibilidade de apresentar esse recadastramento, então também gostaria que esse recadastramento fosse utilizado para a definição dos anos limites. E com relação ao isolado, hoje existe apenas uma tranche sendo assinada com o Ministério, ainda não foi assinada, que são de 10 mil ligações, que vai até 2018. A gente entende que, para que seja determinado o ano limite de atendimento com isolado, que é até hoje ainda é bastante onerosa para o sistema em si, né, a gente está falando de um custo médio de R$ 23 mil a ligação,
Então, que seja atrelado a contratos assinados com Luz para Todos. E não se coloca uma meta sem que exista essa assinatura do contrato. É isso, obrigado a todos. Bom, inicialmente destaco que a ANEEL já procedeu à revisão da universalização dessas três empresas em três ocasiões. Sendo que nas duas primeiras revisões, no ano de universalização, estava vinculada à adequação do programa Luz para Todos. E na última revisão, admitiu-se excepcionalmente, conforme previsão no parágrafo 6 do artigo 4º da resolução 488, um prazo adicional em relação ao PLPT. E com a nova prorrogação do PLPT até 2018, conforme decreto, torna-se necessária a verificação da adequação do plano de universalização rural em curso das concessionárias, considerando, entre os outros aspectos, capacidade técnica, econômica e financeira para atendimento das metas. Em relação ao PLPT, observa que as metas definidas pelo Ministério de Minas e Energia, conforme competência estabelecida no decreto 7520, devem ser incorporadas no plano de universalização. Dessa forma, não foram aceitas contribuições das empresas para alteração dos quantitativos definidos para o PLPT, sendo que eventuais alterações somente podem ocorrer após repactuação entre a concessionária e o Ministério. Em relação à distribuição e à definição do ano limite da universalização rural por município, observa-se que devem ser observadas as regras estabelecidas na resolução 488, entre as quais a que estabelece que o município, com índice de atendimento acima de 99%, deve ser declarado universalizado. Além disso, o plano de universalização deve refletir o atendimento do cadastro individualizado apresentado pela concessionária, o que deve ser considerado, inclusive, para posterior verificação do cumprimento das metas estabelecidas. Então, apresento uma análise para cada distribuidora. Quanto à CELPA, a proposta de revisão do plano de universalização da CELPA foram recebidas contribuições, uma da própria concessionária e outra da Gleba São Benedito. A contribuição do representante da Gleba São Benedito contemplava, primeiro, a alteração do artigo 53 da resolução 414 para que o atendimento a título precário deixe de ser uma faculdade e vire uma obrigação. E a alteração do artigo 11 da 223 para que seja prevista a possibilidade de terceiro interessado em realizar a antecipação do atendimento. Esse aumento pondera-se que as concessionárias têm o dever legal e contratual de atender todos os pedidos de fornecimento em sua área de concessão ou permissão. O atendimento a unidades consumidoras localizadas em área de outra pode ocorrer a título precário, desde que acordada entre as empresas envolvidas e somente atendidas às demais condições estabelecidas no artigo 53 da 414. Assim, a possibilidade de atendimento a título precário já está regulamentada, não deve ser obrigatória, pois deve ser analisado caso a caso. Eventualmente, na ocorrência de algum impasse sobre qual distribuidor deve efetuar o atendimento, tal questão pode ser dirimida na ouvidoria setorial da ANEEL. Outra contribuição da Gleba ressalta que o artigo 11 da 223 reflete a redação do parágrafo 5 do artigo 14 da Lei 10.438. Entretanto, avalia ser possível, considerando os direitos disponíveis dos consumidores, que seja pactuado contratualmente, observado a disposição de direito civil, que a antecipação seja realizada por terceiro e que esses recebam restituição. Finalmente, em 3 de 11 de 15, a SRD encaminhou a CELPA para o ofício 543, orientando a mesa quanto aos procedimentos para atendimento à Gleba São Benedito, assunto que também vem sendo acompanhado pela ANEEL em função da implantação na região da UHS São Manuel, bem ao sul do Pará, ali, quase na divisa do Mato Grosso. Do exposto, considera não haver necessidade de alteração na resolução 414 e 223, não sendo, portanto, aceitas as contribuições. Em sua proposta de revisão do plano de universalização rural, a CELPA relacionou no cadastro com 32.800 solicitações individuais não atendidas em 78 municípios. Para os demais 65 municípios, a CELPA fundamentou sua proposta de revisão exclusivamente nos dados do censo 2010 do IBGE. Segundo a CELPA, para o alcance da universalização em sua área de concessão rural, restariam 133.349 domicílios a ser atendidos, sendo 73.284 por meio de redes convencionais e 60.062 por meio de sistema de geração com investimento estimado da ordem de 2,4 bilhões. Em sua contribuição na AP, a CELPA solicitou que o seu ano limite de universalização com redes convencionais seja mantido em 18, mas que seja definido o ano 2025 para a conclusão das ligações para o sistema de geração. Em relação à definição do ano de universalização nos municípios, a CELPA propõe universalização imediata de 19 municípios. Na análise feita pela área técnica, verificou-se que outros 6 municípios possuem cadastro e índice de atendimento superior a 99%, o que implica que também devem ser considerados universalizados. Para os demais municípios, a CELPA propõe a realização de atualização cadastral, justificada em função
na defasagem de informação do censo 2010 do IBGE, com duas previsões de entrega do resultado. 43 mil municípios até maio de 2016, contemplando os municípios previsão de universalização até 2016, e os da região do Rio Tapajós. E 81 municípios até novembro de 2016, contemplando aqueles com previsão de universalização posterior a 2016. Em relação ao atendimento por meio de sistemas individuais de geração, a CELPA alegou que o estabelecimento de metas deveria estar associado aos contratos no âmbito do programa Luz para Todos, e que somente poderia ser realizado após a ANEEL regulamentar o que dispõe no decreto 8493. E sobre essas contribuições encaminhadas pela CELPA, inicialmente observa-se que, decorrido mais de 10 anos da publicação do marco legal para a universalização do serviço da Lei 10.432, entende-se por obrigação da concessionária conhecer o mercado que ainda sem energia de sua área de concessão. Assim, acolhe-se o entendimento da área a técnica que seja considerado o cadastro encaminhado pela mesma, correspondente a 32.800 solicitações individuais não atendidas em 78 municípios. Assim, para os 24 municípios com informação de existência de cadastro, propõe-se acolher a contribuição inicial da própria distribuidora, independentemente do levantamento que a CELPA se propõe a realizar, entendo que o ano de universalização convencional rural deve ser definido como 2016. Para os demais 94 municípios, propõe-se o acolhimento da contribuição da CELPA na AP 48, definindo que a universalização ocorrerá em 17 e 18, para 39 e 55 municípios, respectivamente. Faculta-se ainda a CELPA a realização do trabalho de atualização cadastral nesse município, com a manutenção da data solicitada para apresentação do resultado até novembro de 16. Em caso de não encaminhamento, serão mantidos para esses municípios os prazos de mídia universalização em 17 e 18, conforme contribuição inicial. Em relação à universalização dos municípios por meio de rede não convencional, para os quais a CELPA não encaminhou proposta, observa-se que o MME está realizando tratativas com a concessionária para a realização de 10 mil ligações até 2018, no âmbito do programa Luz para Todos, sendo que a informação da concessionária é existente de 60 mil consumidores para esse tipo. Assim, para o atendimento por meio de sistema isolado, propõe-se manter a proposta da AP48, de segregação do ano de universalização rural dos municípios, mantendo o limite do ano de 2022 para a conclusão dessas ligações. Entretanto, será necessário que a CELPA formalize proposta de distribuição das ligações e de universalização por município por ano, sendo proposto o prazo de 2016 para apresentação à ANEEL das metas do período até 18 e o prazo de novembro de 16 para que a CELPA encaminhe a proposta do período restante. Assim, acolhe-se parcialmente a proposta das metas de universalização da CELPA conforme tabela a seguir atualizada com as informações encaminhadas pelo MME em relação ao PLPT. Então, essa tabela mostra aí para o ano de, com recurso próprio no ano 2017 e 18, de 34 mil, no programa Luz para Todos, de 15, 16 e 39 mil, e o sistema de geração todo, aquele isolado, 60 mil, distribuído assim até o ano de 2022. E para a distribuição nos municípios por ano de universalização rural, propõe-se a seguinte tabela. Então, entende-se que este ano já estariam universalizados 25 municípios, em 2016, 24, 17, 39, 18, 55. E aí é a questão do sistema de geração, ele teria um rito separado próprio. Eu não listei os municípios, mas eles estão todos na nota técnica, tá? Porque senão iria encher muito o voto. Então, quanto à SEMAR, para a proposta de revisão do plano de universalização da SEMAR, foi recebida apenas a contribuição da própria concessionária. E em sua proposta de revisão, o plano de universalização rural, a SEMAR informou a necessidade de realizar 62.211 ligações nos seus 217 municípios, com um investimento da ordem de R$ 774 milhões. E a SEMAR informou que ainda existem 1.412 ligações em ilhas, existentes em 12 municípios a serem atendidas por meio de sistema de geração. Em sua contribuição na AP, a SEMAR solicitou que seu ano limite de universalização com rede convencional seja prorrogado de 16 para 2020, solicitando ainda a segregação no ano de universalização rural para as ligações por meio do sistema de geração. Da análise da proposta de revisão do plano de universalização da SEMAR, observa-se inicialmente que a meta global de 62 mil ligações é inferior ao cadastro apresentado de 42 mil ligações, de modo que se acolhe parcialmente a contribuição da empresa. Sobre a distribuição das metas em cada ano, pondera-se que não é possível exigir da concessionária um novo planejamento para o ano 2015, de modo que será aceita a meta proposta da concessionária de pouco mais de 7 mil ligações
por meio de rede convencional com recurso próprio, bem como se propõe a acatar também a média do ano 16 de 9.900 ligações. Com relação à execução das 1.402 ligações por meio do sistema de geração, propõe-se que a execução em 3 anos a partir de 16, com quantitativo crescente, acatando parcialmente a proposta da SEMAR, que previa execução em 4 anos a partir de 17. E aí a tabela seguida apresenta a proposta e meta. Então, tem-se aí, como eu já disse, em 15, os 7.300, em 16, 9.900 e 17, que terminaria com 4.900. Com recurso próprio, as 1.412 de geração não convencional, até 18, e da luz para todos, uma meta de 6.600 previsto para esse ano e 11.700 para o ano que vem. Então, observe-se que o despacho 4.483 e 14 havia considerado 6 municípios da SEMAR já que estariam universalizados e o 31 tinha previsão de universalização até 14. Embora a SEMAR tenha interposto recurso contra essa decisão, não foi conferido efeito suspensivo para esse recurso, sendo que em 16 do 12 e 14, por meio do despacho 4.824, a diretoria conheceu e negou o provimento. E a tabela seguinte resume a distribuição dos municípios da SEMAR de acordo com a proposta do ano limite de universalização. Então, para rural, rede convencional, entende-se que já estariam com 55, ao final desse ano, 55 municípios universalizados. Em 16, 43, em 17, 19. 119. Essa é uma preocupação, né? Essa consideração fica uma grande concentração, praticamente metade dos municípios da concessionária ficar tudo para o último ano. Mas essa foi uma proposta e acolhida pela SRD. Para delimitar o que será considerado com atendimento de rede convencional e o que será realizado por sistema de geração, deverão ser utilizados os critérios estabelecidos no artigo 8º da Resolução 488. Assim, acata-se parcialmente a proposta da SEMAR de revisão do seu plano de universalização rural, definindo um limite para o alcance da universalização da área rural com ligação por meio de rede convencional com 2017. Para as ligações que dependem da implantação do sistema de geração, entende razoável a prorrogação do ano limite para alcance de universalização até o ano 2018. No caso da Coelpa, para a proposta de revisão da Coelpa, foram recebidas duas contribuições, uma da empresa e outra da Secretaria de Infraestrutura da Bahia. E a Secretaria solicitou apoio para a estabilização de uma nova tranche no programa de luz para todos, contemplando 60 mil ligações no universo ainda não atendidas e já cadastradas pela Coelpa. Considerando que após a análise da proposta de revisão dos planos de universalização, a ANEEL encaminha ao MME a demanda existente, os recursos e prazos necessários e a análise de impacto tarifário. A contribuição da Secretaria considera-se como aceita. Ressalta-se que, conforme o artigo 1º do parágrafo 3º do Decreto 7.520, a competência para a definição das metas e dos prazos do Programa de Luz para Todos é do MME. E a COELB encaminhou como contribuição de informações em arquivo uma proposta de revisão do plano de universalização semelhante à enviada antes na abertura da AP, inclusive com as mesmas justificativas técnicas e econômicas. Em resumo, a ANEEL, uma prorrogação do ano limite realizado de 2016 para 2027, considerando o cadastro de solicitação de ligação na área rural de mais de 180 mil ligações e investimento da ordem de quase 5 bilhões, a ser realizado a partir de 2017, integralmente com recursos próprios. Caso a ANEEL não aceite a proposta estabelecida em 2027 para universalização, com base nos dados cadastrais dos domicílios apresentados no momento, que a agência aguarda a finalização do trabalho previsto para dezembro de 2015. E, dessa forma, com a conclusão do levantamento da COELBA, reapresentaria os dados completos para a avaliação da ANEEL. E, no período 15 e 16, quer-se também que não sejam executadas ligações com recursos totalmente próprios, além das 224 já indicadas nessa proposta, tendo em vista que, conforme exposto no documento, não há viabilidade física e econômica financeira para a Coelba realizar em paralelo com o programa Luz para Todos. Sobre o PLPT, a Coelba informa também que, caso o MME celebre novos contratos para os anos 17 e 18, nos termos previstos do decreto 8.387, poderia adequar as suas metas de ligação a essa nova condição, antecipando sua proposta que inicialmente estabelece o ano 2027 como um ano limite de universalização rural. Portanto, considerando a Coelba não ter concluído seu levantamento cadastral previsto para terminar em dezembro de 2015, avalia-se inicialmente pela impossibilidade, considerando os dados disponíveis, de prorrogar o ano limite da universalização rural para 2027.
Dessa forma, conclui-se por acatar parcialmente as contribuições da COELBA, concedendo prazo de até 5 de fevereiro de 2016 para apresentação de nova proposta de revisão do plano de universalização, abrangendo os resultados do levantamento realizado, considerando que não haverá prejuízo para a execução do plano de 2015-16 para os quais a concessionária informa que irá realizar exclusivamente as metas já contratadas no âmbito do programa Luz para Todos. Então, diante do exposto e do que consta do processo em tela, voto por conhecer e dar provimento parcial ao recurso administrativo pela distribuidora CELP e CEMAR, que lhe solicitaram a prorrogação no ano limite de universalização rural definido no despacho 726 de 13, conforme detalhamento a seguir. Caso da CELP emitir resolução homologatória conforme minuta anexo que homologa a revisão do plano de universalização rural, mantendo o ano de 2018 para o alcance da universalização rural por meio das redes convencionais e prorrogando para o ano limite para o alcance da universalização rural por meio de sistemas de geração para 2022. Redefine as metas para o plano de universalização e os prazos de universalização rural por município. Define o prazo de até abril de 2016 para encaminhamento de propósito detalhado por município, para atendimento por meio de sistema de geração para execução até 2018, e define o prazo de novembro de 2016 para apresentação de propósito detalhado por município, para atendimento por meio de sistema de geração para execução a partir de 2019, facultando a concessionária a apresentação nesta data do cadastro atualizado dos municípios com a universalização rural por rede de convencionais em 2017 e 2018. E a CEMAR emitir resolução homologatória conforme nota anexo que homologa a revisão do plano de universalização rural, prorrogando o ano limite para o alcance da universalização rural por meio de rede convencional de 16 para 17 e para o atendimento do meio de sistema de geração de 16 para 18. E redefine as metas para o ano de universalização e os prazos de universalização rural por município. E em relação a COELBA, voto por emitir despacho conforme minuta anexo que estabelece o prazo de 5 de fevereiro de 2016 para encaminhamento de proposta atualizada de revisão do plano de universalização rural, sem prejuízo do cumprimento das metas estabelecidas pelo MME para o programa Luz para Todos de 15 e 16 para análise pela ANEEL. É o voto. Em discussão. E aqui também só uns comentários. Primeiro, com relação à CELPA, certamente é um belo desafio a questão da universalização, a apresentação, a sustentação oral dá uma amostra disso. Eu entendo que o tal recadastramento que está sendo feito, também acho que ele não deve impedir a definição da meta da universalização, mas evidentemente que uma vez feito o recadastramento, ele sendo apresentado e tendo uma modificação expressiva, como na amostra que ele comentou na sustentação oral apareceu, evidentemente que a ANEEL não vai impor uma meta impossível de ser alcançada, isso evidentemente poderá ser reavaliado. Mas eu acho que temos, como propõe o relator, de estabelecer já de pronto a meta de universalização, que é para todas as empresas. Também, como o Jurosa comentou, me preocupou aqui essa quantidade de município, que diferente do que eu havia comentado anteriormente, aqui tem uma distribuição até 2016 razoável, mas em 2017, no caso da CEMAR, houve uma concentração de 119 municípios. Eu acho que não é, enfim, que está é um desafio, eu não sei a quantidade de unidade consumidora por município, mas a quantidade de município aqui eu acho que é um super desafio alcançar essa meta de universalizar 119 municípios num ano, né? Mas, enfim, aí reforça aquele comentário que eu já fiz no processo anterior, de que a área, ou as áreas, tem que acompanhar, monitorar isso ano a ano para verificar se o ritmo está condizente com a meta que está sendo estabelecida. Talvez a quantidade de ligações seja pequena para o município. Por isso que eu estou falando. Acredito que seja, né? Pode ser. É a única justificativa, né? E por último, o caso da COELBA, como foi colocado, eu acho também que lá tem esse desafio que não é de agora. Realmente a COELBA sempre alega, mas ela tem que superar essa dificuldade e ter, de fato, um cadastramento confiável do universo de potenciais consumidores que pedem o que ainda falta a universalização. Agora, eu já sinalizaria que essa pretensão dela para jogar para 2027 é
pouco provável que isso tenha algum tipo de aceitação. É um horizonte absolutamente inaceitável. É. Ela precisa realmente reavaliar todo o processo dela para apresentar realmente uma proposta bem, mais razoável do que essa. É evidente que isso está sendo concedido esse prazo até 5 de fevereiro, né, que ela vai apresentar e será analisado. Ok. Então, em votação. Eu voto com o relator. Eu também voto com o relator. Também acompanho o relator. Eu também voto com o relator. Proclamo, então, que a diretoria decidiu por definir essa questão da meta da universalização para as concessionárias CELPA e CEMAR, conforme acabou de ser relatado pelo diretor Jurosa, e no caso da COELBA, de conceder excepcionalmente até a data de 5 de fevereiro de 2016, para que ela, concessionária COELBA, encaminhe a proposta atualizada de revisão do plano de universalização rural, sem prejuízo do cumprimento das metas estabelecidas pelo Ministério de Minas e Energia para o programa Luz para Todos, para os anos 2015 e 2016. Então, esse encaminhamento até 5 de fevereiro, para que seja analisado, então, pela ANEEL. Próximo item.